Olá, meu nome é Natiele e o artesanato de hoje é esse macaquinho aqui. Ele é feito com corpinho base sem costura. Então, esse vídeo é a segunda parte. A primeira parte é o vídeo do corpo base sem costura. Ele é feito daqui até aqui, início ao fim, sem costura. E aí, nessa segunda parte, a gente faz o rostinho dele e costura e as orelhinhas, também o rabinho. Esse corpo base, eu fiz ele separado porque ele pode ser vários bichinhos. E todos eles eu vou colocando o vídeo no canal. Esse macaquinho tá feito com fio barroco número 6. Aí, como eu já disse, o corpinho pode ser outros bichinhos, como por exemplo esse elefantinho. Esse elefantinho eu fiz com a linha amigurumi, mas é a mesma receita desse corpinho aqui, sem costura, só que com os detalhes que transforma ele num elefantinho, a trombinha e as orelhinhas. E hoje nós vamos fazer esse macaquinho. Nós vamos começar fazendo a carinha dele. Na cor cru, no fio barroco 6. Então, eu começo com um anel mágico. Só que eu paro ele aqui, ó. E faço a salsinha. E aqui nós vamos fazer 7 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Fizemos 7 correntinhas. Você pode começar também sem fazer o anel mágico, só fazendo aquele alcinho, alcinha assim. Você dobra e pega aqui e faz a primeira alcinha. E depois as 7 correntinhas. Então, eu fiz 7 correntinhas. Agora, a gente não põe pontinho aqui nesse primeiro. Começamos aqui. Vamos começar aqui um ponto baixo. E aí, eu vou fazer em volta dela, dos dois lados. Vou fazer 12 pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Agora do outro lado. Seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, 12 pontos baixos. Essa foi a primeira voltinha, a primeira carreira do rostinho, né? Então agora a gente vai pegar aqui o primeiro ponto que a gente fez. Vamos colocar um ponto baixo, passar o marcador nele. Ele vai ser o primeiro pontinho da segunda carreira. Aqui eu vou colocar mais um ponto baixo. Então, a gente começa com um aumento. Então, dois pontos baixos juntos. Então, nós fizemos um aumento. Agora, vamos fazer quatro pontos baixos. Um, dois, três, quatro. Aqui nesse cantinho nós vamos fazer dois aumentos, ou seja, dois pontos baixos juntos duas vezes. Então, aqui um, dois, formou um aumento. Um, dois, formou o segundo aumento.
Agora, nós vamos fazer mais quatro pontos baixos. Um, dois, três, quatro. E mais um aumento. Chegamos no final da segunda carreira da carinha do macaquinho. Agora, nós vamos fazer nove pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove pontos baixos. Agora, no próximo ponto, nós vamos fazer um meio ponto alto. Então, a gente fez aqui um meio ponto alto. Nós estamos aqui no cantinho do rostinho, ó. Essa aqui, ó, é a boquinha dele. Estamos aqui no cantinho, nesse cantinho, ó. Então, nós fizemos um meio ponto alto. E agora, no mesmo buraquinho aqui, nesse pontinho, nós vamos fazer juntos dois pontos altos e dois pontos altos duplos. Então, a gente vem aqui, vamos fazer um ponto alto, dois pontos altos. Agora, dois pontos altos duplos. Ponto alto duplo, a gente pega duas vezes aqui, passa, tira dois. Dois e dois, um ponto alto duplo, mais um, dois e dois. Já começamos a fazer aqui, ó, essa curvinha. Aí agora, no mesmo ponto, o ponto da frente, a gente terminou esses aqui, dois pontos altos duplos. Agora, no Nesse próximo ponto, nós vamos fazer junto nele um ponto alto e um meio ponto alto. Então, a gente faz aqui um ponto alto, tira dois e um meio ponto alto, que é assim. Tira três juntinhos. Aí, vamos fazer no próximo pontinho aqui nesse, um ponto baixo. E agora, aqui no próximo buraquinho, nós vamos fazer o inverso desse aqui. Então, a gente vai começar fazendo um meio ponto alto. No mesmo buraquinho, a gente vai colocar um ponto alto. Então, esse aqui foram dois pontos. No próximo ponto, a gente vai colocar dois pontos altos duplos e dois pontos altos juntos. Então, a gente vem. Ops, fiz errado. Tava fazendo um ponto alto. Então, pega duas vezes. Vou fazer aqui um ponto alto duplo. Mais um ponto alto duplo no mesmo buraquinho. E agora, dois pontos altos. Tudo no mesmo buraquinho. Um, dois, ops, dois pontos altos no mesmo buraquinho. Nesse aqui, nós vamos fazer um meio ponto alto. Chegamos aqui no marcador e a gente fecha aqui com ponto baixíssimo. Terminamos o rostinho dele. Ops, na verdade não. Aqui a gente continua fazendo nove pontos baixos. Eu errei aqui. O último não é um ponto baixíssimo. Na verdade, são nove pontos baixos. Depois do meio ponto alto, você faz nove pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. E aqui a gente faz o baixíssimo.
Não chegamos até o marcador de novo, paramos aqui. Que é o que faz essa bochechinha dele assim, ó. O queixinho dele, na verdade. Terminamos o rostinho, então a gente vai deixar aqui um pedaço de linha para costurar e vamos fazer as orelhinhas. Eu começo as orelhinhas fazendo um anel mágico. Coloco 6 pontos baixos no anel mágico. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Fecho ele aqui. E agora eu vou fazer 6 aumentos. Ou seja, para cada ponto de base, eu vou fazer 2 pontos baixos. Aqui, esse primeiro apertado. Aqui, ó, primeiro pontinho, passo o marcador. Dois pontinhos juntos, então nós vamos fazer 6 vezes 2 pontos juntos. Então, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Ai, tá complicado. 10, 11. E 12. Tá pronta aqui a primeira orelhinha. Nós vamos fazer mais uma igual a essa e deixar uma linha para costurar em cada uma delas. Fiz aqui a segunda orelhinha. Agora nós vamos fazer o rabinho, que é a última parte que tá faltando. Eu começo ele fazendo um anel mágico. Coloco 6 pontos baixos no anel mágico. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Fecho aqui o anel mágico. E agora, da segunda carreira em diante, a gente vai fazer ponto baixo sobre ponto baixo. 6 pontos baixos no anel mágico. Para ele ficar assim compridinho. Então, da segunda carreira, que é essa que a gente começou, até a carreira de número 20, é ponto baixo sobre ponto baixo, 6 pontos baixos. Ou seja, 20 carreiras de 6 pontos baixos é a caldinha. Ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Terminei aqui a segunda carreira, vou fazer a terceira carreira. Daqui em diante é a mesma coisa. 18 carreiras de 6 pontos baixos. No total, são 20 carreiras de 6 pontos baixos, sem aumentar, sem diminuir. Só ponto baixo sobre ponto baixo. Eu vou terminar aqui de fazer a minha caldinha. E já volto para a gente costurar todas as partes no macaquinho. Terminei de fazer a caldinha. Fiz aqui as 20 carreiras de 6 pontos baixos. Então, nós temos aqui todas as partes do nosso macaquinho. Vamos começar a costurar. Aqui tá ele. Que a primeira coisa que eu faço é colocar os olhinhos.
Eu tô usando aqui, ó, olhinho de segurança de 7 milímetros. Como eu uso olhinho de trava com segurança, eu preciso colocar eles primeiro para fechar aqui, para encher ele e fechar aqui a cabecinha, né? Então, eu posiciono aqui o rostinho e coloco o olhinho nesse buraquinho aqui, ó, nesse pontinho aqui que eu fiz os dois pontos altos duplos e os dois pontos altos. Aí eu coloco aqui o olhinho atravessando a cabecinha também, para eu passar a trava de segurança. Aí aqui a gente vem no segundo e coloca o olhinho também. Eu vou colocar a travinha, encher e volto para mostrar como a gente fecha. Coloquei a travinha, enchi aqui e agora nós vamos fazer a última carreira. Porque no vídeo do corpinho base sem costura, a gente para na carreira 38, que é um ponto baixo, uma diminuição. Então a gente termina ela com 12 pontos baixos. Aí agora eu vou fechar aqui com 6 diminuições. Vão ficar com 6 pontos baixos no final. Então, uma, duas, três, quatro, cinco. E seis. Seis diminuições. A gente fica com um buraquinho bem pequenininho aqui. Então, aqui eu deixo um pedacinho de linha para finalizar. Encho mais, vou encher mais um pouquinho. Enchi aqui mais um pouquinho. Agora a gente pega essa linha, puxa, coloca na agulha. Vamos arrematar aqui. Então, eu finalizo assim, eu pego duas as alcinhas da frente do ponto, são duas alcinhas, eu pego a alcinha da frente, duas de cada vez. Passo a linha. Então, uma vez, duas, três. Aí eu passo ela aqui dentro, dou um nozinho. Tem que sobrar ali uma alcinha. Deixa sobrar aqui uma alcinha pra você passar a agulha dentro. Aí eu venho aqui. Passo a agulha, sai em algum lugar aqui do bichinho e perco a linha. Aí aqui é só cortar, que ele vai lá pra dentro. Aí agora eu corto um pedacinho de linha marrom e já costuro o narizinho dele. Pode ver aqui o narizinho dele. Então, aqui entre um olhinho e outro, nós temos quase quatro pontos baixos. Temos quatro pontos baixos, só que esse aqui tá apertadinho. Então, um também tá. O olhinho pega um pouquinho dele. Então, um, dois, três, quatro. Eu coloco. Faço o narizinho aqui na carreira de baixo. Vou mostrar como que eu faço. Aqui ainda tá descosturado, tá preso só pelo olhinho, né? Então, eu venho aqui assim.
Olha só. Então, essa é a carreira que tá o olhinho na carreira de baixo. Venho aqui nos três pontos do meio. Ó, um, dois, três. Passo a linha. Volto com ela. Três vezes para ficar o narizinho bem saliente. Aí, eu venho com ela aqui no meio dos três pontos, desço reto por duas carreirinhas, coloco aqui, ó. Pronto, tá pronta a carinha dele. Aí aqui eu venho com o início e o final da linha, ó, tá preso pelo olhinho de segurança ainda. Aí eu dou um nozinho aqui. Duas vezes, amarro duas vezes. O rostinho dele tá pronto. A expressão, né? Ainda falta a gente costurar. Aí eu deixo a linha aqui por dentro porque eu vou colocar um enchimentinho e vou costurar. A gente já pode costurar o rostinho. Você pode colocar alfinete, mas como já a minha já tá presinha com o olhinho de segurança, eu não coloco. E esse aqui eu gosto de deixar a nervurinha da linha. Então eu faço assim. Eu passo aqui, ó, onde terminou. E eu vou passando pela frente e por trás do ponto, ó. Passo aqui embaixo. Tem um pedacinho de linha aqui. Então, eu passo aqui, ó. Pelas duas correntinhas, duas alcinhas. Aí, agora pela frente. Aí, venho aqui atrás. Na cabecinha. Passo de novo por trás. Pela frente. Passo pela cabecinha. Por trás do ponto. Das duas alcinhas pela frente. Como ele tá presinho, é bem simples, porque é só você seguir onde já tá. E aí, o que que vai acontecendo? Vai ficando a nervurinha da costura. Eu acho que fica mais delicado quando é assim, o rostinho, né? Acho que fica mais bonitinho. Opa! Tá vendo? Ele fica essa linha aqui da costura, porque a gente vai passando em volta. Eu vou fazer mais um pouquinho aqui, assim, igual, e vou chegar aqui e mostrar como que eu faço aqui também. Porque quando a gente chegar aqui, a gente enche a bochechinha. Enche aqui a bochechinha dele. Então, vou fazer até chegar aqui e já volto. Mas é o mesmo processo, vai passando pelo ponto, por frente, por trás. Pela cabecinha, por frente, por trás, por frente, por frente, por trás, do pontinho, assim. Cheguei até aqui, a gente ainda tem um buraquinho, ó. E aí, eu encho esse rostinho. Pego um pouquinho de enchimento assim, dou uma enroladinha, venho com a tesoura e vou colocando aqui na bochechinha toda, pra encher ela. Mais um pouquinho. E aí, é isso que vai levantar aqui o rostinho, fazer a carinha dele, ó.
carinha levantadinha na hora que você enche, que dá esse efeito. Então, nós vamos terminar agora de fechar. Já enchemos. Só um pouquinho pra... Só já ver levantadinho já tá bom. Não precisa ser muito. Então, agora a gente vai continuar costurando aqui igual antes. Passa pela cabecinha. Por trás das duas alcinhas. Pela frente das duas alcinhas. E vai puxar. Chegamos aqui no último pontinho. Por trás. Pela frente. E aqui eu passo. Pra frente de um pontinho. E dou um nozinho de acabamento. No meio aqui do pontinho mesmo. Ó. Faço aqui uma voltinha. Passo pelo meio. E aí venho com ele aqui. E perco. Puxo. Corto a linha. Ela fica perdida lá na bochechinha. Pronto, terminamos de costurar o rostinho. Vamos costurar agora as orelhinhas. As orelhinhas, depois que termino o rostinho aqui, eu pulo. Uns dois pontos baixos e aí a orelhinha. Na verdade, pulo um ponto baixo no próximo orelhinha, né? Fica assim. Um ponto baixo e a orelhinha aqui do lado. Assim que ele vai ficar. A gente pode colocar o alfinetinho. Pra posicionar. Pra gente ver mais ou menos onde vai colocar. Ou a gente pode passar esse fiozinho aqui, ó. O fiozinho do meio do ano mágico. A gente pode posicionar. Às vezes eu uso ele, nem uso o alfinetinho. Passo aqui assim. Perco ele aqui, ó. Aí ele fica preso enquanto eu costuro. É que é muito simples essa parte. A gente quer que fique camufladinha a costura, né? Então, eu venho aqui, passo aqui no ponto. Venho aqui e costuro assim, pela frente. Pegando as duas alcinhas, ops. Não consigo costurar se eu não virar ele pra lá e pra cá. Aí, aqui, ó. Puxo bem apertadinho. Vou dar aquele nozinho. Que eu sempre dou. Ó, puxo bastante, ele fica firminho. Vou dar aquele nozinho. Pra arrematar. Bem firme. Entro aqui pelo buraquinho, sai algum lugar para perder a linha. Puxo, corto, perco ela lá dentro. Agora eu vou costurar a outra orelhinha, da mesma forma. E volto para mostrar como costurar o rabinho. Costurei aqui a outra orelhinha,
Eu esqueci de falar, mas eu coloco ela entre as carreiras 34 e 36, aqui ó, o início dela ao fim. Ela fica entre a carreira 34, 35, 36. Agora nós vamos costurar o rabinho. A gente vira ele, né? Vamos costurar o rabinho. Ó, você pode ver aqui, ó, essa fileirinha do meio. Aí aqui mais uma na terceira. Então, ó, fileirinha do meio, mais uma na terceira aqui vai ficar o rabinho. Pegar o alfinetinho. Um, dois, na terceira. Então, a pontinha tem que ficar aqui, ó. Eu centralizo ele no olho mesmo. Coloco o alfinetinho. E essa daqui também é uma costurinha camuflada. Então, a gente vem, passa dentro do ponto. Vou ter que tirar esse primeiro. Passa dentro do ponto, pega as duas alcinhas da frente, passa pela frente. Aí, esse aqui a gente vai passando a linha pela frente, ó. E a costura vai sumindo. Assim ele fica integrado. Ó, pela frente, passa. Eu volto. Mais um. Já pode tirar esse alfinetinho. Que é a mesma coisa até o final. Eu vou terminar aqui e já volto. Terminei de costurar aqui. Eu não costuro tudo no vídeo, porque senão o vídeo acaba ficando muito grande, né? Ó, aí agora eu faço aquele nozinho. Passo a linha aqui na alcinha. E perco. Corto. Tá pronto nosso macaquinho. Tô costuradinho aqui, tá a caldinha dele. Se vocês querem receita de algum amigurumi, tutorial de algum amigurumi, deixa nos comentários que eu posso tentar fazer e colocar. Se você gostou dessa receita, deixe seu like. Muito obrigada e até mais.